goes to Ellen Wake 2. And the game of the year is Baldur's Gate 3. Galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos pessoal no vídeo de hoje a gente vai bater um papo sobre o evento de ontem o The Game Awards 2023 o evento mais aguardado pela galera dos games e da flame é claro para ficar sacaneando Sony não ganhou nada até a Microsoft ganhou dessa vez e a Sony não ganhou nada e é claro que a gente não poderia deixar de acompanhar teve muita gente acompanhando junto eu agradeço a presença de todos a gente bateu o recorde de membros no YouTube, né? E eu fiquei muito feliz por isso. Pô, quantos membros, Baltar? 10 mil igual o Mago David Jones? Não, 34. Mas pra gente já é muita coisa. E eu vou colocar o link do Discord lá na comunidade do canal pra galera que virou membro entrar lá no nosso Discord secreto. Na Twitch foram cento e poucos, né? Primes que renovaram. E, cara, eu agradeço muito de coração a presença de todos, as brincadeiras ali. Eu peço desculpas se alguém se ofendeu, é claro. A gente tá sempre brincando, tá sempre zoando, mas mas a intenção não é ofender ninguém nunca. Antes de a gente começar, eu peço que você se inscreva aqui no canal. É muito importante que você se inscreva aqui, dê o like, espalhe pra sua galera aí, porque a gente tenta fazer um trabalho mais próximo daquilo que, porra, um cidadão comum é, entende sobre games hoje em dia. Embora eu não seja um cidadão comum em games, né, cara? Eu sou um expert em games. Então, pessoal, sem mais delongas, vamos lá bater um papo sobre o GOT 2023. Olá, galera. Bom, a gente tá sempre acompanhando o The Game Awards, né? Já é o, sei lá, o quinto, talvez sexto evento que a gente acompanha aqui ao vivo. E uma coisa que a gente não pode negar é que cada vez mais, cada ano que passa, ele fica ainda mais chato, cara. Meu Deus do céu, aquele Ariel é muito chato. Aqui p... me pariu. A gente pensa que ele não pode piorar, mas piora. Cada ano é um evento mais chato, com mais jogo merda sendo mostrado, e é claro que a gente fica frustrado, porque a gente tem que esperar até o final do evento para saber quem foi o vencedor do melhor jogo do ano. E entre esse tempo todo, a gente tem vários anúncios ali que a grande maioria não nos interessa, porque são jogos aí de combagem, jogo da molecada mais nova. E também tem algumas coisas ali bacanas, né, que é a presença de alguns artistas, de desenvolvedores Aí que estão na, na indústria, caras famosos, que estão acostumados a fazer grandes jogos, e também a apresentação de algumas bandas. A gente teve a apresentação do Old Gods of Asgard, que é a banda lá presente no Alan Wake 1 e 2, que também tem algumas menções no control. E a gente já começa falando aqui sobre o jogo que surpreendeu, que foi o Alan Wake 2. Não surpreendeu a mim, é óbvio, né? É claro, é óbvio, é lógico, como diria o nosso grande Enéas aí do detrás porque eu joguei, né, assim como todo grande fã. Eu joguei todos, zerei todos. Os Alan Wake, né, que são dois, e o Control. E, pô, o Alan Wake, cara, eu achei um jogo sensacional. É, é um jogo meio que de survival ali, mas ele tem uma pegada mais de, de detetive e tal, né? É, eu fiz uma resenha dele lá no Instagram, se você quiser dar uma olhada lá. Eu não fiz o review dele porque a gente falou tudo que tinha que falar. Eu, eu tinha que fazer, né, galera? Eu sei que eu tinha que fazer. Eu tinha que fazer. Quem sabe um dia eu volte a fazer review dos jogos aqui no YouTube, mas, cara, o Alan Wake eu achei muito bom, e é muito bom que um jogo no estilo Alan Wake, é um jogo que hoje em dia não é tão procurado assim pela molecada, né? E isso foi muito importante nesse evento, né? Porque jogos de estilos que já estavam perdidos aí no tempo, né? A galera não, as desenvolvedoras não, não investiam mais nesse tipo de jogo, eles venceram, né? Foram os maiores é, vencedores da noite. E o Alan Wake, cara, é absurdo, né? Absurdo. Eu achei muito bom, muito bom. A jogabilidade é boa. Ele só é um pouco ali semi-unreal, né? Você anda ali nos corredores e tal, mas tem umas partes que são abertas. O jogo é muito bem feito, né? Os NPCs são muito bem feitos. A, a dublagem é muito bem feita. O único problema do Alan Wake, né? Foi os caras não deixarem a novinha lá da saga Anderson subir no palco. Que ela tava, porra toda se querendo aquele vestidinho vermelhinho. Linda, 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 linda. E Sam Lakerson não deixou a mulher subir né? Roubou a cena, ela podia ter subido pelo menos para dançar, né? Pra fazer a dancinha lá do Alan Wake e bom, para mim esse foi o ponto alto, né? A gente até achou que a apresentação do Old Gods of Asgard tinha sido playback, mas não foi não, né? Depois eu analisei ali nos mínimos detalhes como um bom produtor musical que sou e percebi que não era, né? Não era playback. E o grande vencedor da noite foi o Baldur's Gate e isso cara, quem acompanhou as lives aqui do canal, quem acompanhou acho que os três vídeos que eu fiz Sobre o Baldur's Gate E já sabia que o Baldur's Gate ia ser o vencedor Porque, cara, não tinha como você tirar o prêmio do Baldur's Gate E olha que o Alan Wake é um jogo, porra, muito caprichado Muito acima da média do que a gente vê hoje em dia Só que o Baldur's Gate, cara, é uma obra-prima É uma coisa absurda É um jogo gigantesco Que ele a única coisa que ele peca Que eu falei aqui pra galera durante todos esses vídeos que eu fiz É a viadagem extrema, né? Cara, todo mundo quer comer todo mundo. Os caras falaram que era bug e tal. Mas tem essa coisa bizarra, né? Tem o temido lacration ali, o Baldurão. Uma, uma pica, né? É uma pena que tenha tido isso no Baldo's Gate. Mas o jogo, cara, é impecável. É impecável, né? Eu fiz, se eu não me engano, 230 horas aqui. Caraca, eu fazia live de manhã, à tarde, à noite, 10 horas de live. E, cara, ia dormir pensando em Baldur's Gate. E, cara, era unânime, assim. Eu, eu passava pra galera, galera, jogue, compra, joga, joga. Joga o Baldur's Gate. Todo mundo, 100% das pessoas que tentaram jogar o Baldur's Gate ficaram viciadas. E o jogo é incrível. Então não tinha como você tirar esse prêmio do, do Baldur's Gate. Não tinha. E muita gente dava o Baldur's Gate como. Ah, o Baldur's Gate. Pô, o Baldur's Gate é só um jogo indie, né? É Baldur's Gate lá. o Wallace Pop. Porra, tá comparando o Baldur's Gate com o Grande Zelda. E tá aí, cara. O Baldur's Gate é sensacional. Ah, o jogo que não tem jogabilidade é clickpoint. Pô, pelo amor de Deus, né, cara? É um estilo É um estilo de jogo Que sempre existiu no PC Sempre existiu E agora você pode jogar também no console Porque os caras fizeram ali Uma parada de acessibilidade Para os controles Que eu nunca tinha visto em nenhum jogo Quando você vai jogar no controle O jogo muda praticamente todo o HUD ali, Ele se adapta ao controle do videogame E agora o jogo está disponível também Para o Xbox né? Os caras soltaram ontem Se eu não me engano O jogo custa 69 dólares né? O preço oficial do Baldur's Gate Mas olha Vale Eu não sei se no controle Eu gostaria de jogar Porque eu gosto sempre daquela câmera isométrica e, tal. e, pô, Baldur's Gate, cara. Um dos melhores jogos que eu joguei na minha vida, sem dúvida nenhuma. O 1 e o 2 já eram, né? Um dos melhores jogos que eu joguei. E agora o 3, cara, superou tudo. E eu quero começar também a jogar o Divinity Original, sim. E aí a gente vai. É, a Nintendo ganhou um prêmio com o Mario. Ganhou um prêmio com o Pikmin. Que pra mim é uma merda, né? O Mario, ó. O é um Mario incrível, lindo. Eu ainda não tive a oportunidade de degustar do game. Mas já joguei bastante. E o jogo é lindo. Lindo, lindo lindo, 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 lindo. Ele não é melhor que o Raimen? Pra mim o Raimen, Origin e o Odyssey Legends são os melhores jogos de plataforma que já criaram hoje em dia. Tem muita coisa do Raimen no próprio Mario, mas o Mario é o Mario, né? O Mario, filho, o Mario não podia nem disputar categoria nenhuma, porque o Mario é o ó concurso do game. Se não existisse o Mario, não existia videogame. O Mario não podia participar. O Mario é sempre o Mario tinha que apresentar a festa no lugar do Ariel, que é chato pra caralho. Então a Nintendo ganhou esses dois prêmios e ganhou também um prêmio com Zelda. O Zelda tava disputando o GOT. Eu não colocaria o Zelda em nenhuma categoria, nenhuma. pautar ah, porque o jogo é ruim? Não, mas a versão oficial do jogo de Nintendo Switch é horrível. Que a função principal de um jogo de videogame é. porra, ele deve funcionar. E cara, no Nintendo Switch, não funciona. Você jogar o jogo em cara 640 por 480, horrível. Um 15 quadros, caralho, para mim não é jogar. Você tem a experiência, pelo menos na minha opinião, completamente prejudicada por conta da porra do console não suportar o jogo. E é quando você vê a qualidade que roda o Mario no Nintendo Switch e você vai ver a qualidade que roda o Zelda, porra, é sacanagem. É sacanagem. Os caras podiam falar assim: "Pô, a gente tem esse Zelda aqui, cara. Tem essa carta na manga aqui, pô, vamos lançar um console novo". Mas acredito eu Acredito eu que a Nintendo esteja preparando algo novo. E aí vai vir um Zelda muito melhor. Talvez por isso eles tenham segurado ali a mão nesse Zelda agora. E copiado muita coisa dos antigos. Do antigo, né? Mas, cara, para mim o Zelda não tinha que estar tá ali. Não, porque o jogo é ruim. Se, se a versão do Yuzu fosse a oficial, caralho, 4K, bonitão, pô, soft shadow, rei hey, 3, o cara. Bonitaço, 60 quadros, liso, porra, tem dublagem, cara, dublagem de inteligência artificial em português, em todos os idiomas, na língua dos anjos. Porra, beleza. Agora aquela versão safada do Nintendo Switch, filho, não. Aquilo ali tinha que ser, tinha que boicotar aquela merda ali, porque olha, é terrível. E a Microsoft ganhou o prêmio com o Forza, que é um prêmio meio merda ali, infelizmente, né? Infelizmente é um prêmio meio merda. Eu acho que em vez de você misturar ali futebol com um basquete corrida você poderia ter uma categoria que fosse igual a esses game merda aí de valorante essa porra Counter Strike é jogo eterno poderia botar os jogos de corrida né por exemplo Forza atualizou saiu do Forza não sei o que é lá pro Forza 7 pro Forza 8 bota o Forza 8 a disputa ali com ah como é que tá a comunidade do iRacing do Assetto Corsa, né até para que esses jogos sejam apresentados pras pessoas mas não né e os cara meio que rucham ali pô, a categoria é Aqui. Ah, foi a Microsoft que ganhou essa. Então é só rapidinho aqui que a gente que a gente, é, dá esse prêmio. Então eles cagam pra essa porra, infelizmente, né? Porque eu acho que deveria ter melhor jogo de esportes. Tem os jogos de UFC aí, essas porra. Cara, dá pra fazer uma categoria maneira com isso. Mas os caras não fazem. Não fazem. E a gente teve também a Microsoft gana com Hi-Fi Rush, que eu ainda não joguei, mas me parece um jogo muito bem feito. Algumas pessoas dizem que é bobo. Me parece bobo, né? Mas eu quero dar uma chance para ele. Só que parece bem feito, né? Parece bobo, mas muito bem feito. os caras ganharam ali em efeitos sonoros, se eu não me engano, né? E, bom, o resumo da festa foi basicamente isso. Foram três horas ali de tortura do Ariel falando Awesome, wow, I'm so excited, chato pra caralho a novinha gata, ali e alguns glimpses ali da, da saga Anderson na plateia. Não teve ninguém invadindo o palco ali dessa vez. Tudo correu muito bem. E, bom, tirando o prêmio do Baldur's Gate, né, que é um tapa na cara de empresas como InXile, Obsidian, BioWare, que estão aí fazendo merda, atrás de merda, né, já há bastante tempo. Porra, talvez isso dê um gás para começarem a lançar jogos nesse estilo Novamente, porque, porra, cara, é o melhor estilo de jogo, na minha opinião, né? Desde que eu joguei o primeiro... Ba... joguei o Diablo, joguei o Warcraft, acei sensacional. Falei, porra, podia ter um jogo que não fosse só estratégia. Se tivesse essa visão assim, se pudesse andar com o boneco, tivesse uma história. Aí veio o Diablo, eu fiquei vidrado no Diablo 1. E depois veio o Baldur's Gate, que aí, filho, apagou tudo que eu vi ali para trás. Diablo, todo, cara, Baldur's Gate. E todos esses jogos isométricos aí da, da Bioware, da Interplay, da... Black Isle, da Obsidian, são sensacionais. E poderia, poderia também abrir os olhões assim da Bethesda e fazer a porra do Fallout assim de novo. Já que os caras não sabem mais fazer jogo, né? Desaprenderam fazer jogo. Volta pro original, que vai vender pra caralho. Se os caras misturam a maestria deles ali de contar histórias maneiro, diálogo maneiro, porra, e botam um, um jogo isométrico. Puta que me pariu, olha, é vender muito. E aí, a gente teve também o que para mim é o mais importante, né, desses eventos, que são os jogos anunciados, né? E a gente teve muita coisa bacana. Na minha opinião. Ó, oh, galera, é insider, aí é... Cupom Baltar 12. Porra, o link tá aqui na descrição, cara. Vale a pena a. Da dar camisa da Insider, vale a pena. Cai muito bem, se molda no teu corpo. Se tem aquele corpo escroto, corpo de balde, pode comprar. Que cara, é muito bom. Agora eu só quero usar Insider, vou comprar Insider pra toda a minha família. Link na descrição. Cupom BALTAR12. Ó, isso aqui nem tá no, no contrato que a gente fez. A gente fez o contrato para fazer um vídeo só em novembro, um vídeo em de dezembro e um vídeo em, em agosto. Em agosto, Fora. <laughs> Janeiro. E eu não ganho comissão, não ganho nada Eu tô falando para vocês porque eu realmente gostei Da parada, realmente gostei, de verdade Ó, o jo... a gente teve, porra, uma trollagem Da Sony, porra, que cara Deu vontade de esganar os cara? meteram a God A gente, cara Of War, o Kratos voltou, vai ser pô, a conclusão da saga, não. É um game de combagem No God of War. God of War Valhalla. Engraçado que eles estão trocando com a Ubisoft, né? O Assassin's Creed saiu Valhalla primeiro depois saiu Ragnarok. Aí o God of War saiu Ragnarok agora saiu o Valhalla. E é uma DLC de combagem de graça. Que a gente vai testar. É roguelike. Porra, tu vai deve ser assim: porto tu vai andando, mata os caras, morre o Kratos, aí volta. Aí o Kratos vai pra Valhalla. né, aí lá em Valhalla ele bate nos caras, o caralho. Não sei como é que vai ser, né? Não sei como é que vai ser. Mas, cara, botou roguelike ali. Eu dispenso, né? Uma, uma pena, uma pena que a, a Sony tenha feito isso. Poderia ter colocado uma DLC pequena pra você visitar Valhalla, saber mais sobre os reinos, ter umas combagens inimigo foda pra matar. Não, hoje mesmo é um bicho. Vamos ver, né? Vamos ver. De graça, pelo menos, né? De graça. E a volta desse joguinho aqui, Brothers. Eu não joguei o primeiro, que era um jogo que você controlava um boneco num, num analógico, outro boneco. Como o outro. Eu achei, caralho, é muita inovação pro meu gosto, mas interessante, né? A galera falava muito bem do primeiro. O, o Lacration, que parece até um, um. que tem um combate maneiro, mas não, provavelmente eu vou passar isso aqui. O jogo da menininha surda, que vai para não sei aonde aí fica ouvindo música igual o Beethoven. Esse jogo aqui, olha só, vou até botar o trailer pra vocês. Eu achei. Cara, essa novinha aí também achei, hein, galera Sei que vocês também acharam Olha, esse jogo aqui, dos criadores do Dead Cells Já começa aqui sangrento, né Eu achei maneiro é, Achei bem interessante Deixa eu abaixar aqui para não dar reverberação É quando do cosmos Ó, jogo de porradaria Me pareceu muito bem feito né? Ali no estilo do Corvinho Multiplayer, me parece né? Espero que não seja a maldição do roguelike. Né? Espero que não seja a maldição do roguelike. Wind Blows, provavelmente deve ser, né, porque acho que, se eu não me engano, Dead Cells é. A gente saiu da maldição dos jogos em serviço para entrar na maldição do roguelike. É, e. A galera que gosta de combagem aí fica. Porra, caralho, mas o que importa é gameplay. O que importa é gameplay. O cara te dá uma gameplay infinita, né? Pra você ficar preso ali no jogo. Eu achei esse aqui um dos pontos altos do evento. Gostei muito desse jogo aqui. Espero que eles não acabem com a minha graça. É... Esse aqui eu não lembro. David. Porra, cara. Olha, o adrenalina é uma pica, filho. Aqui. Quanto Ed. Tem uma porra de um filme rolando aqui atrás, ó. É... David the Diver, eu não joguei o primeiro. Essa aqui eu achei horrível. Esse aqui é um jogo dos criadores de Persona. Eu nunca joguei Persona, me parece muito ruim. E. E esse aqui parece tão ruim quanto Persona, né? Talvez para quem goste, ok. Eu acho que Persona tem umas fontes estranhíssimas. Eu não consigo entender o que tá escrito na tela. Português tudo em japonês e o caralho. Eu, eu acho que já até tem tradução, né? Um dia eu pretendo jogar um Persona, fazer uma live do Persona para ver se é bacana. Pode ser que eu esteja enganada, né? Dificilmente isso acontece. Êxodos, o um jogo do Matt McConnell. Que aqui só tá ele falando, né? Eu não entendi lufas desse jogo, não falou sobre o que é o jogo. É esse aqui, né? Vamos lá. Né? Não falou sobre o que que é, Co como é o jogo, né, na verdade. Ah não, ele deu essa, esse aqui, terceira pessoa, né, mistura ali de... Parece maneiro, vai foder minha, minha, minha parada não, Muse. Parece maneiro, não sei, tem que ver. Isso aqui tem que ver. É, lembra Warframe, com aquele jogo lá da, da EA, né, que de que odiou. A gente não sabe como é que vai ser. É, Aqui o, o Assassin's Creed Valhalla, isso aqui ridículo. Kemuri, o jogo da japonesinha, né? É, também não apareceu sobre o que que era, me parece um multiplayer para 4 pica. Esse daqui parece interessante, vamos ver. Esse daqui eu achei doido. Vou tirar o som aqui porque para não para não dar problema, né? É... é o jogo dos criadores do Ori e ele vai sair também para PlayStation, né? Eu não sei se o Ori tem PlayStation, mas olha, maneiro, isométrico, eu, do jeito que eu gosto. Me parece mais para você jogar no controle, me parece mais uma pegada Diablo do que do que Baldur's Gate e tal, mas eu achei maneiríssimo E cara, dos criadores do Ori, pô, a gente não tem como esperar nada ruim, porque o Ori é um um dos melhores jogos de plataforma aí no estilo Metroidvania. Então esse jogo aqui é para gente ficar de olho porque parece sensacional. Isso aqui foi interessante, novos jogos da Sega, né? A Sega tá fazendo remake aí de alguns jogos, eles deixaram a lista aqui, né? Street Rage 3D, esse daqui me chamou a atenção, Shinobi. Esse aqui me chamou a atenção. Tem um joguinho que se você ainda não jogou da Microsoft que é Mark of the Ninja, cara, sensacional. Desde o Ninja Gaiden é o melhor jogo de ninja e pô, espero que esse jogo aquele Shinobi, cara, venha pra destruir tudo, porque era um tipo de jogo que eu curtia muito naquela época, Shinobi, Revenge of Shinobi, né? Tinha mó bonecão, o próprio Ninja Hai, Ninja Gaiden 1 um, 2 e 3, cara, e não tem mais, né? Não tem mais. O último foi o Mark of the Ninja que é uma mistura, nem é um jogo puramente plataforma assim, mas é interessantíssimo o jogo se você não jogou, joga, na época que a Microsoft fazia jogos bons. Dragon Ball, foda-se, não gosto, mais um jogo da franquia Legend of Mana, né? Acredito eu, é, parece bacana né? parece bacana, vamos ver, é, combagem japonesística e tal, Rise of Rolão, que é um jogo dos caras que fizeram o Nioh, que eu não gosto, né mas, ó, esse aqui a gente tem que jogar para ver né, uma franquia nova pode ser interessante, principalmente para quem gosta desses jogos aí de porradaria é, em alguns momentos ele parece muito feio, e a gente não tem como levar em consideração o trailer aqui, em alguns momentos ele parece muito bonito, né, então não dá pra a gente saber, vamos ter que esperar aí o review do, do Grande Mago Davas. O jogo do Kojima, que decidiu sacanear o Xbox, né? Fez uma coisa que nunca antes vista. Né? E não dá para você saber o que que vai sair da genialidade distorcida de Kojima. Espero que seja uma coisa interessante. E ele falou assim, ó, oh, embora não pareça, é um game, hein? A gente é, ok, Kojima, ok. A gente já tá acostumado, né? Então a gente tem que ver. Um jogo aqui da Super Massive, que é um multiplayer para Não sei se é multiplayer para quatro né? Porque é daquele Dead by Daylight, sei lá. Não, não entendi muito bem. Mas eles falaram que é uma campanha. Né? Uma campanha single player daqueles jogos tipo... Ai, cara, esqueci. Do, do jogo do Sonismo lá que tem o. Esqueci. Vocês sabem qual é? Aquele joguinho de filme. Que a gente joga todos e zera todos também. Bom, esses jogos aqui, eles, eles são caros. Mas eles são bacanas, né? Eu gosto de jogar ali, são 7, 8 horas de historinha que tu vai matando os personagens, negro né? fica puto comigo. Jurassic Park Survival, horrível. O jogo do macaco é uma incógnita. A demo que a gente viu do jogo me pareceu terrível, muito mal feito, mas toda vez que eles mostram essas. Cenas aqui, esses CGs, com uma mistura de gameplay. Dá até para enganar. Mas o jogo me parece ruim. Rocket Race, o Fortnite de corrida. Esquadrão Suicida. Uma pena, né? Que a Rockstar tenha se prestado a fazer uma porra de um jogo multiplayer pra 4. Warframe Horrível. Esse jogo aqui, eu não lembro. Ah, tá. É, o. Hum... Não sei, não sei. Uma mistura de Ori ali com. Não sei. Radio or Not, que é um jogo em primeira pessoa. Que, se eu não me engano, já saiu. Aí tem a demo dele, né? E é um jogo bem feito. É né? um jogo bem feito. Então vale a pena a gente ficar. De olho Lost Records. Deixa eu ver se eu lembro. Não, esse aqui deve ter aparecido quando eu fui beber água. Não sei. Hã? Ok, pode ser um joguinho também no mesmo estilo lá da, da Supermassive. Esse daqui me parece interessante, né? Parece que tem uma, uma pegada maneira de porradaria, meio Souls, com uma história sombria, bem feito. né? Bem feito. E é um jogo aí pra gente ficar de olho. Vamos lá, passar aqui rapidinho pra gente ver. Ó, bem feito, né, cara? Uma evoluçãozinha ali do Souls, né? Espero que tenha uma história bacana, misturada com o japonesice de, de anime. Parece maneiro, cara. Eu gostei. Eu é, achei bem bacana esse aqui. The First Berserk. É... Blade. Blade da, da Bethesda. É, não mostrou nada do jogo, dos criadores de Dishonored. Dishonored e Deathloop. Só que, por incrível que pareça, não é um jogo em primeira pessoa, não. O cara falou que é um jogo em terceira pessoa. Então, vamos ficar de olho, porque... Embora eu não goste muito de, de Blade, né? Pode ser que seja ok. Esse jogo aqui a gente não entendeu é, sobre o que que é. Mas... É um jogo futurístico. Parece que tem uma pegada meio emocional. Essa aqui é a mãe da menina, ela, ela morre e é um robô. Aí aparece uma feminista batendo em todo mundo aqui mete a porrada em geral e não mostrou gameplay mas pô espero que seja um jogo bom né? É um jogo mundo aberto, né? Que o cara falou, mundo aberto e porradeiro, né? Last Sentinel, mundo aberto, futurista, o que é difícil, né? A gente ter, né? Tem o cyberpunk aí que é uma merda. É esse daqui eu não lembro, Honkai, esse daqui também pareceu interessante, que é o pegaram ali o cenário do Death Strange, fizeram uma game, ó, pegaram o mapa do Death Strange e fizeram um game, filho. Pode ser que seja interessante. É, é mesmo cenário, mesmo mesmo os assets. É, não tem, não teve gameplay. Pode ser que seja maneiro, bonequinha bonitinha, né? Bem feitinho, ok. Final Fantasy Rebirth, né? Que vai sair agora no início do ano. A gente vai fazer série aqui no canal. Meca da minha caceta, não nem quero ver essa. Uhum. Esse daqui é um jogo de tiro Em primeira pessoa Esse aqui também Esse Exoborn, se eu não me engano ele já tinha aparecido em alguns outros eventos Ele parece ok né, O cara é salvo por uma feminista Aqui no final, eu vou mostrar pra vocês ó. ó. A parada é pegar um cara feminista e salvar ele Ó se eu não me engano, isso aqui é dos criadores do Division. Eu acho que foi esse jogo aqui que os caras falaram que é dos criadores do Division. E eu espero que não seja aquela porra de descarregar três pentes para matar um boneco. Espero que não seja isso. Esse daqui também, cara, é... a galera não gostou. Mas eu achei que parece ser bacana, né? O jogo multiplayer bem feito. O que é muito difícil a gente ter hoje em dia. E teve também o Lego, né? O Lego Minecraft, que eu achei interessante. Interessante, né? Melhor do que o Minecraft puro, que é uma merda. Mas olha esse aí, olha esse multiplayer aí, cara. Pô, vai dizer que não, não tá maneiro. Olha lá, montaria, pô. Tu pode montar num canário belga. Olha lá, pode montar no. Eu pensei, quando apareceu, eu pensei que fosse até aquele game da Vin Diesel, da Vin Diesel Studios. Mas ó. Cara, eu sempre quis. A galera acha que eu odeio o jogo online. Eu não odeio não, cara. Eu sempre quis que fizessem um jogo online bom para eu poder jogar. Mas parece que são duas coisas inversamente proporcionais. Olha isso aí, né? Não é aquela porra do boneco andando, pulando com o nomezinho na cabeça, né? Parece uma parada bacana, cara. Corrija-me, olha aí, corrija-me se eu estiver enganado, né? Não parece bacana? Parece, espero que não seja mais um golpe, né? Como tantos outros que a gente tem visto aí os caras fazerem para lavar dinheiro. Esse aqui achei uma merda. Final Fantasy XVI: os caras tiveram a brilhante ideia de lançar uma DLC que se passa antes do final do jogo. Porque quem jogou o jogo sabe que, porra, não tem continuação, né? É... Nem sei se é para comprar. Acho que é pra comprar ainda, né? Pra comprar. Então, ó, sacanagem. Achei zoado. E Monster Hunter: foda-se, né? Que é uma merda. Então, galera, mais uma vez esses eventos. Ele vale, porra, pra juntar a galera, pra gente dar aquela zoada, pra gente ver o que vai ser lançado de jogo, né? Pra gente. Trocar ideia sobre videogame. Embora a gente soe o evento inteiro e reclame do evento inteiro, essas são uma das lives mais legais que eu mais gosto de fazer aqui no canal. Eu sei que quando chega no final eu tô extremamente cansado, eu fico estressado, querendo agredir o Ariel. Que caralho, antes do último prêmio, ele me chamou um japonês para falar de Monster Hunter Wild Japonês, porra, a mulher, traduzindo tudo errado, que o japonês está puto. Que pariu, cara! Quase esganei o Ariel. Aqui, é, via internet. Mas, cara pô, foi maneiro, galera, foi maneiro sempre é maneiro, né, mais um ano aqui a gente tá vendo, né a, a evolução dos jogos <laughs> a involução dos jogos juntos, e eu agradeço a participação aqui da colaboração da galera a galera que virou membro, né, agradeço muito, parabéns aí para quem venceu, para quem tava participando do evento, né, o, o Astarion lá venceu o melhor ator, pô, sensacional personagem absurdo de maneiro e todos os outros ali que participaram essa H. Anderson era maneiro, o Clive era maneiro, só o Peter Parker que foi uma merda e o, o negão lá, que eu não Idris Elba, né, que eu não joguei saber Cyberpunk porque Cyberpunk é uma merda, então parabéns aí pra galera, deixem aí nos comentários o que vocês acharam, principalmente dos jogos que foram mostrados, quais vocês acharam mais interessante e também o que vocês acharam, é claro do vencedor, do GOT, né, se vocês acharam que algum outro jogo merecia estar no um lugar e é claro, deem suas opiniões aí sobre tudo que eu falei aqui é Zelda é uma merda, não funciona se fosse a versão do Yuzu, ok né? Os caras os cara votam na versão do Yuzu né? Só que eles não podem, não podem falar né? Por isso que o Zelda participa Então deixa a opinião de vocês aí Eu agradeço a todos mais uma vez Se inscrevam no canal, dê o like Acompanhe a nossa saga aqui do Red Dead Redemption 2 Que continua, Red Dead Redemption 1 né? A conclusão aí do John Marston Que continua hoje, beleza? Um grande abraço a todos Até daqui a pouco Fui